Olá, no programa de hoje você vai ver: o número de mortes no trânsito por causa da embriaguez continua alto, mesmo com a tolerância zero da lei seca. Já recebeu cartão de crédito em casa sem pedir? Fique atento, isso é uma prática abusiva. Lei Maria da Penha, você vai saber o que fazer na hora de enfrentar a violência doméstica. Pensão alimentícia não vale só para os filhos. Hoje vamos mostrar quem tem esse direito e como buscá-lo na justiça. E mais, agora você pode assistir a todas as edições do Direito Meu, Direito Seu, pelo aplicativo do programa que já está disponível. Eu sou Poliana Rezende e está no ar a revista eletrônica produzida pela equipe de TV do Superior Tribunal de Justiça. Hora de saber o que é direito meu, direito seu. As regras mais rígidas da nova lei seca ainda não foram suficientes para diminuir o número de mortes no trânsito por causa da embriaguez. E os especialistas alertam: só uma mudança de comportamento do motorista pode mudar essa situação. Uma escolha que pode afetar a vida de outras pessoas. Ao decidir dirigir depois de beber, o motorista assume o risco de causar um acidente, ferir ou até matar. Em maio de 2012, William perdeu a mãe de 45 anos e a irmã mais nova de 21 em um acidente de trânsito no Distrito Federal. Era Dia das Mães. Então, elas estavam voltando de uma viagem, né? Estavam na casa da minha avó e já estavam chegando aqui em Brasília. Isso foi em Minas Gerais, já estavam aqui em Brasília. E o acidente foi num engarrafamento, o carro delas parou nesse engarrafamento e foi atingido por uma caminhonete, né, a 120 km por hora. Não havia sinal de freios desse veículo, né? O condutor foi comprovado que ele estava embriagado. E elas morreram, né? A minha irmã morreu a caminho do hospital e a minha mãe morreu ali. Aquele era um Dia das Mães, era para ser um dia especial. A última lembrança que eu tenho da minha mãe é do corpo dela ainda quente e já sem vida, lá no asfalto, né? Eu cheguei, me telefonaram e aí eu me deparei. Essa foi a lembrança, né? A triste lembrança que eu guardo dela por conta de uma atitude inconsequente, né? Uma tia, o cunhado e outra irmã de William também estavam no carro, mas sobreviveram. 3 anos já se passaram desde o acidente. Mas para a família, além da saudade, é preciso conviver com a frustração da impunidade. Para quem perdeu, é extremamente doloroso, né, ter que aguardar que a justiça seja feita. Tragédias como a que marcou a família de William, onde o álcool e a direção se tornam uma combinação fatal, não param de crescer. Um levantamento da Polícia Rodoviária Federal, feito entre 2007, ano que a Lei Seca passou a valer, e 2012, mostrou que os acidentes causados por embriaguez ao volante no Brasil aumentaram. Isso porque, de acordo com a PRF, o motorista ainda não se conscientizou o suficiente. A mudança ainda não é efetiva. Em alguns locais onde há maior fiscalização, de fato, as pessoas evitam dirigir e beber por medo da punição. Mas na maior parte do Brasil, infelizmente, ainda é recorrente você encontrar pessoas embriagadas dirigindo. Infelizmente, não houve uma mudança cultural. As pessoas ainda bebem e dirigem. As pessoas têm que ter consciência de que beber e dirigir é uma nocividade e pode causar um risco potencial de acidente e levar ao óbito. Em vigor há 7 anos, a Lei Seca surgiu com o objetivo de diminuir o número de acidentes de trânsito causados por motoristas embriagados. Isso porque estudos comprovaram que o consumo de bebidas alcoólicas é uma das principais causas de acidentes automobilísticos do país. Desde que a tolerância zero passou a valer em 2012, a Polícia Rodoviária Federal já aplicou mais de 117 mil multas a motoristas que foram flagrados dirigindo embriagados.
falta uma conscientização por parte das pessoas para que essa conduta seja evitada, para evitar acidentes de trânsito, não por medo da punição. Né? A gente tem mais de 100 pessoas que morrem por dia vítimas de acidentes de trânsito. A Polícia Rodoviária Federal adotou como política fazer testes de etilômetros em quaisquer pessoas, mesmo que não apresentem sinais evidentes de embriaguez. É uma tendência e é um pedido da Organização Mundial de Saúde para combater exatamente a embriaguez ao volante. A rigidez da lei, que hoje não tolera nenhuma quantidade de álcool, divide opiniões. A questão é dimensionar a capacidade de alcance dessa lei, ou seja, você tem que pegar aquele cidadão realmente contumaz, aquele infrator no trânsito que usa o álcool de forma habitual, e não criminalizar aquele cidadão de bem. Foram feitos vários testes e eles demonstram que a partir das primeiras doses, até da primeira dose de bebida, os reflexos já ficam alterados, em especial a fotossensibilidade. Então você vai olhar a pessoa, ela não tem nenhum sintoma de que está embriagada, mas as suas reações já estão alteradas. A lei diz que quem for pego dirigindo embriagado pode levar multa de R$ 1.915,30, ter habilitação recolhida e o direito de dirigir suspenso por um ano. A regra diz ainda que a embriaguez do motorista será confirmada pelo agente fiscalizador por pelo menos um dos seguintes procedimentos: exame de sangue, exames realizados por laboratórios especializados indicados pelo órgão ou entidade de trânsito competente e teste do bafômetro, entre outros testes auxiliares. A confirmação do estado alterado do condutor pode ser feita também por prova testemunhal do fiscalizador, mas a resolução determina que o teste do bafômetro deve ser a prioridade dos fiscais. André e a mulher costumavam sair e beber socialmente. Com a lei seca na tolerância zero, o casal teve que mudar o costume e se adaptar. Depois da lei, por causa da tolerância muito baixa, né, a decisão foi a gente escolher quem é que vai beber. Os dois não podem sair e beber no mesmo evento. A lei mexeu com uma cultura que o brasileiro tinha, de se reunir para beber sem muitas vezes se preocupar com os riscos de dirigir embriagado. Apesar da lei, é necessária ainda uma mudança cultural. É porque é complicado fazer a promoção da mudança de cultura. Né? Muito mais importante do que a pessoa ter medo da punição é ela ter a consciência de que dirigir embriagado é um risco para ela e para outras pessoas. Ela pode matar ou morrer. A gente tem tantas pessoas vitimadas em acidentes de trânsito, pessoas que morrem, pessoas que ficam com sequelas graves para o resto da vida, mas há uma cultura de insensibilidade e de negação da violência. Normalmente, as vítimas fatais em acidentes de trânsito sempre têm um envolvimento com o álcool. Em torno de 70% desses acidentes com óbitos, o álcool estava envolvido de alguma forma, até mesmo com o pedestre. O pedestre, quando é atropelado e verifica-se depois no vitimado, que ele estava com a presença de álcool no organismo. Agora, o que se espera é que as pessoas tenham um pouco mais de consciência. Quem mata no trânsito por embriaguez responde por homicídio. No culposo, ou seja, quando não há intenção de matar, a pena mínima é de 6 anos. Mas no caso do doloso, quando há intenção ou se assume o risco de matar, a pena pode chegar a 30 anos, de acordo com o Código Penal. Agora você pode assistir todas as edições do Direito Meu, Direito Seu pelo aplicativo do programa. É muito simples. Para instalar o app, digite no seu navegador app.vc/dmds e siga as instruções. Ou ainda, baixe o leitor do QR Code e fotografe a imagem ao lado. O aplicativo funciona em todas as plataformas, Windows, Android e iOS. Direito Meu, Direito Seu. É preciso conhecer para fazer valer. Agentes políticos respondem por crimes de responsabilidade e improbidade administrativa. Quando comprovada a má-fé, a lei de improbidade pune o mau gestor, que perde a função pública e os bens adquiridos ilegalmente. Ele tem os direitos políticos suspensos, além de pagar multa e ficar proibido de receber benefícios e incentivos fiscais. As penalidades são aplicadas de acordo com a natureza, gravidade e consequências do ato. É o STJ no combate à corrupção e à impunidade. Superior Tribunal de Justiça, o Tribunal da Cidadania.
A prática dos bancos de enviar cartão de crédito sem a solicitação do cliente é considerada pelo Código de Defesa do Consumidor como abusiva. Saiba agora o que fazer nesse caso. Sedutores e fáceis de adquirir, os cartões de crédito caíram mesmo no gosto dos brasileiros. E na hora de ir às compras, os consumidores não pensam duas vezes. Para facilitar, para não andar com dinheiro, esse tipo de coisa. E para pagar no final do mês. É melhor, né? Porque a gente tem menos dinheiro e vai e parcela. O problema é que a maioria das pessoas que usa o cartão de crédito não faz ideia dos juros que estão cobrados, principalmente quando deixa de pagar o valor total da fatura. Eu acho que eles são, na verdade, reais. Assim, a gente nunca compreende a base de cálculo. Pagando o mínimo, achei que no próximo mês eu ia conseguir voltar, né, ao limite. Só que os juros é muito grande, aí você começa uma bola de neve. E quando você recebe o cartão em casa sem sequer ter solicitado? A prática tem se tornado cada vez mais comum pelos bancos e pode render uma dor de cabeça. Foi o que aconteceu com esta jornalista. Sem pedir, eu recebi em casa um cartão de crédito de uma operadora e eu não mexi, deixei o cartão guardado, vi o que era o cartão, mas eu não iria usá-lo. E depois de um tempo veio uma fatura, sem que eu tivesse desbloqueado o cartão. E eu fiquei bem assustada, preocupada, e liguei no 0800 do cartão e eles disseram que esse cartão já tinha sido usado. A fatura veio bem alta, mas como não era do estado que eu resido, ficou fácil eu provar que aquela fatura não era minha. Na época, Amanda não recorreu à justiça para resolver o problema. Hoje, ela pensa diferente. Mas hoje em dia eu entraria com uma ação justamente para evitar com que outras pessoas fizessem isso, passassem pela mesma coisa que eu passei. Para quem recebe um cartão de crédito sem pedir, o Banco Central orienta entrar em contato com a instituição e solicitar o cancelamento. O consumidor não deve usar o cartão. Caso contrário, passa a concordar com o contrato de adesão e também não tem obrigação de pagar anuidade. Se pagar, tem direito de ter o valor devolvido em dobro, porque é uma cobrança indevida. Quem tiver o nome enviado para cadastros de inadimplentes pode pedir indenização. E caso haja alguma dificuldade, o consumidor deve procurar o PROCON. O Código de Defesa do Consumidor, ele proíbe por si só o envio de qualquer produto ou a realização de serviço sem prévia solicitação do consumidor. No caso, cartão de crédito recebido na residência do consumidor sem a sua expressa concordância, o consumidor deve inutilizar esse cartão, porém guardá-lo como prova e entrar em contato com a operadora de cartão, a administradora, de forma imediata. São muitos os casos de pessoas que recebem cartões sem ter solicitado. Resultado disso, aumentou o número de reclamações nos PROCONs em todo o país. E cresceu também a quantidade de ações na Justiça. E para facilitar o julgamento desses processos, os ministros no Superior Tribunal de Justiça aprovaram no mês de junho a Súmula 532. Ela unifica as leis federais que proíbem o fornecedor de enviar produtos ou prestar serviços sem a solicitação prévia dos clientes. E o desrespeito dos bancos não se resume apenas ao envio de cartões de crédito. Esse engenheiro conta que ao comprar um carro financiado, foi surpreendido com uma taxa de R$700. O valor, segundo o banco, era para fazer um cadastro. Eu já era correntista do banco. Então eles me cobraram uma taxa para eu ser correntista novamente. Então eu acho que esse foi o problema. Eles me cobraram uma taxa abusiva. Hanis confessa que ao ler o contrato, não prestou atenção nas cláusulas, o que foi um erro. Na hora que eu li o contrato, eu não me atentei para isso, porque são muitas folhas, né? Então ficou embutido no contrato esse valor. Entrei na justiça principalmente porque é um valor significativo, né? E em segundo lugar, é um valor que a concessionária ganha em cima de vários clientes que ela possui, né? Então isso me motivou a entrar e procurar os meus direitos. Direitos que são garantidos por lei. E é para fazer valer esses direitos que a Secretaria Nacional do Consumidor do Ministério da Justiça tem trabalhado. Recentemente nós divulgamos uma grande multa no setor financeiro por cobrança de tarifa bancária que não poderia ter sido cobrada. A multa é importante, mas é importante também que esses dados sejam públicos, porque é uma maneira de você desestimular ao setor a cobrança e de outra maneira, de outro lado,
orientar a consumidores para não se calarem diante de uma cobrança indevida. Um cartão de crédito que vincula obrigatoriamente um seguro ou um título de capitalização é uma venda ou operação casada. Além de ser uma prática abusiva proibida pelo Código de Defesa do Consumidor, caracteriza crime contra a ordem econômica. A pena é de 2 a 5 anos de prisão ou multa prevista para o infrator. O consumidor pode registrar reclamações contra operadoras e bancos pelo site www.bcb.gov.br ou pelo telefone 145. A Central de Atendimento à Mulher, o Ligue 180, registrou só no ano passado mais de 485 mil atendimentos. Metade dessas denúncias foram de violência física, 32% de violência psicológica e 18% de violência moral e outros relatos. Saiba agora o que fazer ao enfrentar uma situação de violência doméstica. Carla sofreu calada por muitos anos, tudo na tentativa de preservar os filhos. Depois que a nossa filha nasceu, foi que realmente começou. Ele começava a me xingar, teve muita agressão psicológica, né? Os empurrões, puxões de cabelo, murro. Fiquei uns 5, 6 meses separada dele, pegamos e voltamos de novo. Aí ele falou que ia mudar, que ia ser tudo diferente, e na verdade não foi. Voltaram, as agressões começaram a ser piores mesmo. Começaram mais xingamentos, começaram as agressões a ser cada vez mais forte, mais violenta, tanto na frente dos meus filhos mesmo. Ela denunciou e, como poderia ser morta pelo companheiro que não aceitava a separação, foi para uma casa-abrigo. O primeiro objetivo é proteger essas mulheres, tirar essa mulher imediatamente da cena de risco. A gente se preocupa muito em criar alternativas para essa mulher assim que ela sair. Inclusão no programa Bolsa Família, inclusão em o acesso a benefícios socioassistenciais. A gente procura ver se ela tem uma rede familiar de proteção que possa estar mais perto dela, então a gente faz contato com familiares. Além de casas-abrigo e delegacias especializadas, o país conta com 2 casas da mulher brasileira. Uma delas fica aqui em Brasília. A mulher, ela não precisa migrar mais por diversos serviços, ela conta com o serviço de atendimento em um único espaço. E esse espaço, ele está em articulação com toda a rede. Outro serviço é o Ligue 180. O número é para receber denúncias de violação aos direitos das mulheres. Ele pode atender ligações de qualquer lugar do país durante 24 horas, de forma ininterrupta, inclusive para municípios muito pequenos, onde não existe uma rede especializada. Existe um canal de escuta da mulher, que é um canal qualificado, que dá informações sobre seus direitos e sobre serviços e os canais que ela pode buscar para que ela possa sair dessa situação. A Lei Maria da Penha prevê como crimes contra a mulher a violência física, psicológica, sexual, moral e patrimonial. O juiz poderá conceder, no prazo de 48 horas, medidas protetivas de urgência, como suspensão do porte de arma do agressor, afastamento do lar e distanciamento da vítima, dependendo da situação. O Ministério Público apresenta denúncia ao juiz e pode propor penas de 3 meses a 3 anos de detenção, cabendo ao juiz decisão e sentença final. Não é qualquer agressão contra a mulher que caracteriza violência doméstica e familiar. Isso aí é o ponto essencial da lei. Só vai caracterizar a violência doméstica e familiar quando se tratar de gênero, ou seja, a mulher no polo passivo. Pode até haver uma outra mulher, um casal homossexual, por exemplo, né? Mas quem tem que estar no polo passivo, somente a mulher. O homem não pode. O Ministério Público do Distrito Federal denunciou um homem por suposto crime de violência doméstica. Mas a defesa queria o trancamento da ação porque a vítima manifestou o desejo de retirar a queixa. O caso foi parar no Superior Tribunal de Justiça. Para a sexta turma, o Ministério Público tem o dever de mover ação em casos de lesões corporais leves e culposas praticadas no âmbito familiar contra a mulher. E o STJ entendeu que realmente, nos casos de lesão corporal leve e culposa contra a mulher, em situação de violência doméstica e familiar contra a mulher,
é um crime de ação penal pública incondicionada. Em outras palavras, independe da autorização da mulher. O MP pode agir de ofício, ele pode oferecer a denúncia de ofício, independentemente da mulher autorizar ou não autorizar. No Distrito Federal, não são só as mulheres vítimas de violência que têm atendimento especial. Até os homens agressores passam por um curso para mudar a cultura da violência e entender como uma mulher deve ser tratada. No ano passado, 16 mil atendimentos foram realizados nos núcleos de atendimento à família e aos autores de violência doméstica. O Geraldo foi um deles. Sofri muito, né? As consequências disso aí só me trouxe danos. Então eu me arrependi muito e o homem que faz isso, ou já fez, pensa em fazer, então que não faça e trate bem a mulher e com carinho, com respeito. Porque não vai levar você a lugar nenhum. Você vai ser prejudicado e prejudicar ela também. Hoje, com a Lei Maria da Penha, esse agressor ele pode ser preso em flagrante, por exemplo, ou nós podemos representar pela prisão preventiva, no caso de descumprimento de medidas protetivas, quando são deferidas. Se houver realmente ficar ali de plano comprovado, ele é indiciado, e como indiciado, existem algumas repercussões na vida dele particular, por exemplo, uma certidão de antecedentes criminais ali, né, de alguma forma maculada. E ele vai ser denunciado pelo Ministério Público e responder um processo judicial. A ministra Laurita Vaz, vice-presidente do Superior Tribunal de Justiça, destaca a importância dos três poderes na efetivação da Lei Maria da Penha. Esse processo sociológico, ele não tem chegado a todas as mulheres. E elas precisam, por isso, da nossa proteção, da proteção do Estado, da proteção das autoridades, para coibir essa violência que não pode mais ser admitida no nosso Estado. O Estado tem crescido muito, evoluído bastante e precisa evoluir também nesse ponto. Se eu tivesse tomado a iniciativa desde o primeiro tapa, hoje não estaria nessa situação, poderia estar bem melhor. Tirar o medo, deixar o medo de lado e denunciar sim, porque se nós não denunciarmos, cada dia mais vai morrer as mulheres. Agora você pode assistir todas as edições do Direito Meu, Direito Seu pelo aplicativo do programa. É muito simples. Para instalar o app, digite no seu navegador app.vc/dmds e siga as instruções. Ou ainda, baixe um leitor do QR Code e fotografe a imagem ao lado. O aplicativo funciona em todas as plataformas, Windows, Android e iOS. Direito Meu, Direito Seu. É preciso conhecer para fazer valer. O tráfico de drogas é crime hediondo, uma ação cruel e desumana. A droga ilícita causa danos ao usuário e à sociedade, estimula o narcotráfico e gera novos crimes. Cometer o crime, mesmo que seja pela primeira vez, não diminui a gravidade do delito e não impede a aplicação das penalidades previstas. Tráfico de drogas é crime hediondo, sim. Superior Tribunal de Justiça, o Tribunal da Cidadania. A pensão alimentícia não é um direito apenas dos filhos. Tanto a esposa quanto o marido podem pedir pensão. A assistência também é prevista no caso de parentes doentes ou impedidos de trabalhar, como os pais. Entenda agora o que é direito meu, direito seu, quando o assunto é pensão alimentícia. Leonardo foi casado durante 7 anos, período em que teve 2 filhas. Quando o casamento acabou, foi hora de dividir as responsabilidades. A pensão alimentícia das gêmeas passou a ser paga depois que fez um acordo verbal com a ex-mulher.
Até que um dia teve uma surpresa. Depois de 10 anos, né, eu fui surpreendido com a visita de um oficial de justiça aqui na minha casa. Ela falava que eu ganhava um valor bem acima do que eu realmente ganhava, né? Queria 30% desse valor, né? Muito, muito acima. E falava que minha filha não tinha um plano de saúde, né? E foi esse o pleito dela. Conforme ia pagando as pensões, Leonardo se preocupou com um detalhe importante. Ele foi guardando os comprovantes dos depósitos, o que foi determinante para o jornalista ao ficar frente a frente com a juíza. Graças a Deus eu guardei tudo que eu tinha aqui de pagamento, né? A juíza viu que eu sempre paguei, né? Pagava até mais do que geralmente se é determinado. Provei que elas tinham plano de saúde, né? E que arcava com material escolar e tudo. E ficou definido o valor de 27%. E foi a determinação que eu cumpri, né? Que eu cumpro até hoje. Mas esta advogada, especialista em direito de família, faz um alerta. Quando se trata de pensão, apenas o acordo verbal não é o bastante para evitar problemas. O certo seria que ele tivesse regulamentado isso na justiça, para que ele tivesse ou uma sentença judicial ou um acordo judicial, que ele pudesse dizer, olha, eu venho pagando há tanto tempo e eu quero agora rever esses valores porque eu não tenho mais condições ou então porque a pessoa não precisa mais. O Código Civil ele estabelece que, no caso dos filhos, né, os pais têm obrigação de manter os filhos, de manter o sustento dos filhos até a maioridade. No caso dos cônjuges e companheiros, isso vai depender do caso concreto, dependendo do grau de dependência financeira. É, e a lei não perdoa mesmo. Pensão alimentícia é assim, ou paga ou vai para a cadeia. Foi o que aconteceu com este publicitário que prefere não se identificar. Há 13 anos, ele paga a pensão da filha, fruto do primeiro casamento. Mesmo assim, foi parar atrás das grades. Eu fui apreendido, né? Dizendo que eu estava atrasado. Eu tinha certeza que eu tinha os comprovantes que eu pagava antes, né, de ser registrado. E depois que eu fui registrado, já estava sendo descontado no meu contra-cheque. E mesmo apesar disso, eu fui preso porque tinha, segundo a minha ex-mulher, eu tinha pensão atrasada, que ela queria um valor maior e tal, e eu não entendi porquê, e resumindo, eu fiquei 3 dias preso. Para poder sair da prisão, o publicitário precisou contar com a ajuda de amigos e parentes. Foi minha família reunindo colegas, amigos, parentes, reuniram todo mundo e depositaram o valor que foi exigido na conta da pessoa. E depois de 3 dias eu saí. Se não fossem esses meus amigos, esses meus colegas mesmo, assim, de fé, eu tinha que ficar 3 meses na cadeia, né? Para pedir a pensão alimentícia, o responsável da criança deve procurar um fórum com os seguintes documentos: RG, CPF, comprovante de residência do responsável da criança e endereço residencial ou comercial de quem vai receber o pedido de pagamento de pensão. No caso de menores de 18 anos, deve ser entregue também a certidão de nascimento constando o nome do pai. Se a criança ou o adolescente não tem o nome do pai na certidão de nascimento, é necessário procurar a Defensoria Pública para propor ação de investigação de paternidade, porque não é possível cobrar pensão antes do filho ter o nome do pai no registro de nascimento. Essa pensão ela é sempre fixada, levando em consideração esses dois fatores, né? Esses dois vetores, assim, melhor dizendo. A necessidade, quais são os gastos dessa pessoa, o que, que ela precisa para sobreviver e a possibilidade, quem vai prestar ganha, quais são os gastos que ele tem. Somente nos primeiros 5 meses deste ano, o Superior Tribunal de Justiça recebeu cerca de 1.400 processos relacionados à pensão alimentícia. Um deles que chamou a atenção foi de uma mulher que viveu com o ex-companheiro durante 16 anos em regime de união estável. E quando eles se separaram, ela procurou a justiça e pediu benefício. Nas ruas, as opiniões sobre o assunto são variadas e se divergem. Uma mulher que viveu com um marido de 16 anos e se separa, você acha que ela tem direito a receber pensão ou não? Eu acho que sim, né? Eu acho justo. Compartilhou 10 anos, é justo que ela receba. E se fosse o marido? Aí eu acho que não seria justo. Não, se não tem filho, né? Com certeza ela não tem direito a essa pensão. Até porque eu sou divorciado, né? Eu tenho experiência própria, né? Tá? Então minha ex-mulher não recebe e ela não quis também. No STJ, o processo foi analisado pelo ministro Luiz Felipe Salomão.
Ele aceitou os argumentos apresentados pelo ex-companheiro da mulher, de que a pensão alimentícia só seria necessária se ficasse comprovado que ela não poderia mais trabalhar. Se é analisada a faixa etária da pessoa, o grau de escolaridade, se ela tem condição de ser reinserida no mercado de trabalho. Então, assim, para você fixar uma pensão para ex-cônjuge, ex-companheiro, vitalícia, é necessário se provar que essa pessoa ela não tem condição alguma de ser recolocada no mercado de trabalho. Isso acontece quando? Aquelas mulheres que nunca trabalharam, elas não têm um nível superior, elas sempre viveram em função da criação dos filhos, em função do marido, do companheiro. O valor da pensão pode ser mudado para mais ou para menos por ordem do juiz. Para aumentar o valor, é preciso provar que quem paga a pensão pode arcar com o que se pede ou quem recebe precisa de um valor maior. Já para diminuir a pensão, é preciso provar que não é possível mais pagar o que o juiz determinou. Agora você pode assistir todas as edições do Direito Meu, Direito Seu pelo aplicativo do programa. É muito simples. Para instalar o app, digite no seu navegador app.vc/dmds e siga as instruções. Ou ainda, baixe o leitor do QR Code e fotografe a imagem ao lado. O aplicativo funciona em todas as plataformas, Windows, Android e iOS. Direito Meu, Direito Seu. É preciso conhecer para fazer valer. Nosso encontro termina aqui, mas na semana que vem tem mais. Quer saber o que é direito meu, direito seu? Mande sua dúvida e sugestão para a gente. Obrigada pela companhia e até a próxima.